já se inscreve, curte o vídeo e corre me seguir também lá no Instagram, que é @lucradocunhablog. Pessoal, já está pronta, vocês não estão entendendo. O pedreiro me entregou a casa pronta hoje. Vocês têm noção da minha felicidade que eu tô? E eu vou mostrar pra vocês cada cantinho agora, enquanto a casa tá vazia, ainda não tá decorada, não tá com os móveis. Mas tem outra coisa, ainda falta alguns detalhes, gente, sim. Falta algumas cantoneiras, alguns detalhezinhos que vai ser colocado ainda essa semana, tudo. Ainda falta o forro no quarto, ainda falta alguns detalhes, algumas divisórias, tudo. Mas, assim, dá pra vocês terem uma noção de como vai ficar. Então, quero muito mostrar pra vocês e vem comigo. Gente, logo na entrada, nós temos essa porta maravilhosa, que eu falo que ela foi a melhor compra de todas, assim, daqui da casa. Porque eu amei, olha o tamanho desse puxador. Ainda tá com plástico, porque a gente vai lavar a casa ainda. Mas olha o tamanho desse puxador. Gente, ele é lindo, a porta inteira é linda. E aqui tem a nossa pia com a pedra de mármore branca, porque tudo vai ser mármore branco na cozinha. A torneira vai trocar ainda, não chegou a que a gente comprou, então essa vai trocar. Aí temos o gabinete branco. Olhem esse piso, gente. Eu dei muita prioridade, eu falei, eu quero encontrar um piso que seja muito bonito, um revestimento, né? Chique, né? Falar... pra colocar nessa parte daqui, porque aqui vai ficar o nosso cooktop. Então aqui vai vir uma pedra de mármore seguindo o cooktop, gente, vai ficar muito lindo. E eu queria um revestimento que fosse muito lindo. Então a gente comprou o revestimento branco e uniu com esse pra dar esse casamento bonito. Todas as tomadas são assim, olha que linda, gente. E aqui também vai vir uma placa de gesso que vai encaixar nesse cano. Então ele também não vai ficar à mostra. Aí aqui, logo de cara também, né? Tem a parte mais linda da casa, que é o nosso balcão para nossas alimentações. Ele é maravilhoso, gente. Tirando o closet, eu acho que essa daqui vai ser a minha parte favorita da casa. Bem grande. Dá pra ver a sala toda, tá vendo? E tem esses... eu não sei como que se chama. Como que se chamam as luzes, mo? Deixa eu desligar pra vocês verem o detalhe de como ela é linda, gente. Ela é muito bonitinha. E aí a gente pensou em tudo. Então essa parte marronzinha é pra combinar... então essa parte marrom é pra combinar com o marrom que tem lá no revestimento, mais a união desse daqui pra casar com a parede. Porque eu ia tirar esse piso, mas casou tanto, gente. Combinou tanto que eu deixei. Então esse piso permaneceu, então essa ficou... olha o tamanho dessa bancada, gente. Olhem o tamanho da bancada. Gente, ela é muito linda. Olhem o tamanho dessa bancada, cara. Gente, tá muito lindo. E aí, ó, olha só a visão que a gente tem daqui. Tá vendo? Olhem a visão que tem daqui. E ainda faltam uns detalhes, vai umas... uns negócios de gesso em volta. Gente, vai ficar muito mais lindo do que já tá. E aí, ligando a luz, ó, tá vendo? E se alguém perceber, essa daqui eu vou pedir pra descer um pouquinho, porque é pouca coisa, mas tem uma diferença de uns dois dedos. Então ele vai descer esse daqui um pouquinho mais pra mim, pra ficar a união certinha, porque eu sou muito perfeccionista, gente. Então eu percebi que esse daqui tá um pouquinho mais alto, então eu vou pedir pra ele descer um pouquinho. E aqui... tem a janela que eu pedi pra trocar, então pra dar uma claridade boa. Gente, tomada, olha o tanto de tomadas que a gente tem, fora aqui tem outra. Aqui tem duas tomadas, ó, duas, aqui tem uma, aí aqui tem outra, aqui temos outra que já tá carregando o celular. Então tomada foi uma coisa que eu pedi prioridade. Aqui temos o banheiro, que falta ainda colocar o box, falta ainda lavar tudo, mas uma coisa que eu pedi pra ele, pra colocar o revestimento embaixo. E mesmo que esse piso aqui foi o revestimento que a gente escolheu pra parede. No chão, toda a casa é o mesmo, esse revestimento, esse piso, que ele é grande, tá vendo? Todo branco, então a casa toda é o mesmo, ó, o mesmo. E aqui, então, falta colocar o box
fotos ainda, arrumar os detalhes, mas aqui ficou, então, ó, combinando essa união com esse daqui. Então, gente, falta colocar o box, falta lavar tudo, sabe? Pra ficar perfeito. E é claro, entrando aqui, a gente tem o quê? Onde vai ser o quarto, o closet, o cantinho. Aqui também vai colocar umas canaletas pra ficar tudo bonitinho. Então, ó, daqui da sala, entrando aqui vai ter uma porta também, gente, de vidro enorme. Então, aqui entrando, aqui vai ser o nosso quarto. Aqui, como vocês... Ó, então tem aqui a luz do quarto. Vindo pra cá vai ter uma divisória que vai ser o closet. Então, tem a luz do closet. Vindo pra cá vai ter uma divisória que vai ser do cantinho do nosso estúdio, que aí tem outra luz. E aqui na sala do cantinho tem essa porta de vidro enorme. Gente, olha isso. O nosso cantinho, o nosso estúdio. Olhem só o nosso estúdio. Se liga na sala do nosso estúdio, gente. Meu sonho. E tomada também foi o que eu priorizei. Então, temos duas aqui, uma ali, temos duas ali, uma ali, tá vendo? Tomada que não vai faltar. Deixa eu vir pro lado de fora, que aqui vai ser como se fosse a churrasqueira, uma área de lazer nossa. E aí, olhando, ó, daqui de fora, olha como que tá lindo. Gente, falta arrumar muita coisinha, sabe? Muita, mas eu tô muito feliz com o resultado, sério, de verdade. Aí vai colocar o forro ainda no teto do quarto, mas, gente, sem condições. E a porta do banheiro também vai estar lá, depois eu faço um tour completo pra vocês quando já tiver decorado com tudo, que aí vocês conseguem ver também o que vai ser feito. Mas aqui eu já encomendei, o rapaz vai vir colocar a porta, é uma porta de vidro também, mas não dá pra ver, né, do lado de dentro, porque é banheiro. Mas vai ficar perfeito. Gente, sério, de verdade, tá muito, muito lindo. Superou todas as minhas expectativas, assim, eu tô muito feliz. E é isso, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Eu tô muito, gente, tô muito, mas muito emocionada, de verdade. Eu não sei nem falar o tamanho da felicidade que eu tô, mas eu queria muito que vocês acompanhassem os próximos. Os próximos eu já vou mostrar, tipo, o tour da sala, o tour pela cozinha, o tour pelo banheiro, tour pelo closet, que esse já vão ser os tour completo, já decorado e já com as outras mudanças, que nem na sala. Vocês viram que na sala aqui, ó, não tem a porta, que nem aí aqui na cozinha não tem os armários, não tem nada. No banheiro, como vocês viram, não tem a porta também. Então, no tour, quando eu for fazer o tour de cada cômodo, eu já vou mostrar completo pra vocês. Então, fiquem ligadinhos e me acompanhando aqui no canal pra vocês não perderem nada. Lembrando que se você não me segue lá no Instagram, corre lá que é @lupradocunhablog. E mais uma vez, gente, muito, muito, muito obrigada por tudo. Sério, eu acho que eu fico até emocionada do carinho que vocês transmitem, das mensagens que vocês mandam e o quanto vocês ficam também muito felizes e emocionados com a minha conquista. Então, muito obrigada. Obrigada a todas as mensagens. E é isso. Então, me acompanhem lá no Instagram, que lá vocês conseguem ver tudo real, tudo na hora, assim. E vou falar uma coisa pra vocês. Vai vir muita coisa nova. Nessa cozinha aqui, ó, vai ter muita coisa boa e vai ter um episódio novo no canal. Gente, vai ter muita coisa maravilhosa. Então, eu convido vocês pra ficarem aqui grudadinhos com a gente. Um grande beijo da Lu.